mensagem, irmão. Eu vim à procura do Salvador. Ente está no sítio certo. Há três pessoas que são fundamentais para este projeto. Salvador Martinha. Quem é que vem a seguir? Rui Unas. Tem para ali os irmãos Guedes, quem é que entra? Os irmãos Guedes não entram. Então não entram. Eles entram em tudo. E César Mourão. Quer dizer, anda aqui um gajo a fazer programas com vídeos do YouTube. E aparece no Grangia dos Pobres a querer que eu faça cinema. Oh, bom, bom. Tem juízo, pá. Eles iam fazer um filme. E felizmente, correu mal. Estreia sábado à noite. Sal na SIC. Onde é o Salvador? Não é este.